desistir, não! Espera, eu vou aí! Você não pode desistir! Fica aí, por favor, Ji-Hoon! Se você não conseguir, a minha filha também vai morrer! Você me disse pra proteger a minha filha. Custe o que custar. É isso que eu tô tentando fazer agora. Por favor, me ajude. Jung-hee! Все твои обещания пустота.